Olha, pessoal que acompanha o Grupo Marajoara, TV Marajoara, Rádio Marajoara, província do Pará, está na hora de mais um boletim informativo. Moradores da Lomas Valentinas aqui em Belém já não aguentam mais. Um homem já roubou pelo menos 8 vezes os camburões que são colocados na frente do prédio. Que história é essa, né? Que história estranha. Vai vendo comigo. Esse homem roubou mais uma vez o camburão de descarte de lixo em um prédio na Lomas Valentinas, ali na Pedreira. De acordo com funcionários do edifício, furtos como esses são constantes no local. Os furtos estão sendo feitos por uma única pessoa, que chega de bicicleta, tira o lixo de dentro do recipiente, coloca na garupa da bike e leva embora. Um camburão desse aí custa em média R$200, de acordo com funcionários do prédio. O cara já levou pelo menos 8. E agora a polícia tenta identificar quem é o ladrão de camburão, né? Será que o ladrão de camburão vai parar no camburão? Cuidado! Nós vamos continuar acompanhando e qualquer atualização ou novidade aqui no Grupo Marajoara.